Murder. É agora que eu vou acabar com tudo e com todos. E essa aqui vai ser a minha primeira vítima, né? Porque já tava ali, já cheguei, entendeu? Já matei. Tem que ser assim, né, pessoal? Não pode ter enrolação, não. Tem que matar rápido mesmo. Entendeu? Tem que ser rápido, pô. Tem que ser rápido. Vamos lá, calma. Vou matar esse povinho aqui, gente. E aquela menina ali é xerife, tá? Calma. Matei já. Vou matar aquela também. Matei. Essa foi boa, hein? Essa foi muito boa. Tá, tem uma pessoa bem ali que eu tô vendo. Ali, matei, beleza. Gente, eu tô boa de mira. Que é isso, Murder? Que é isso? Tá, gente, vou matar essas duas aqui também, que elas estão ali correndo de mim, né? Vou matar elas. Calma, isso aqui, ó. Vou matar essa daqui, gente, já que eu tô atrás dela, né? O povo vai achar que eu sou camper, mas não é camper, não, gente. É apenas. É apenas. Não sei, é apenas algo, entendeu? Se eu tô correndo. Ih, matei? Eu matei ela? Matei. Muito boa essa mira, hein, gente? Muito boa. Boa demais. Meu Deus. Tá, aí eu vi um menininho indo pra cá. Tem uma pessoa aqui. Vou matar aqui, ó. Na mira. Não, não vou não. Desisti de matar. Desisti de matar. Matei. Ok. Tá, só tem mais essa daqui, né? Ok. Não, tem uma pessoa lá também. Tá, gente, calma. Aqui, ó. Acabei de achar. Calma. Aqui, gente. Cadê a pessoa? Eu vi ela por aqui. Por aqui, por aqui. Aqui, ó. Matei. Fácil demais! Xerife! Que isso, xerife? Gente, esse daqui tá rendendo. Tá rendendo demais! Como pode? Essa menininha ali, ela tá muito suspeita. Ela tá pulando ali. Essas pessoas que ficam pulando, elas são muito suspeitas, sabe? Essas pessoas que ficam pulando, eu acho elas muito suspeitas. Porque, tipo, sei lá, né? Vai que elas estejam pulando assim pra correr xerife. Eu acho muito suspeito. Eu não gosto quando as pessoas ficam pulando, sabe? É ironia, pessoal. Eu estou apenas fazendo brincadeirinhas. Eu tô zoando. Gente, que é isso? Primeira partida Murder, eu sou xerife na próxima. Ih, aquela menininha ali. Vamos ver se eu vou ser uma boa xerife. Tem que ser, né, gente? Tem que ser uma boa xerife, cara. Tem que ser uma boa xerife, gente. Tem que ser. Eu vou esperar ela. Às vezes aquela menina, entendeu? Pra eu salvar a menina. Calma. Matei. Nossa, pro demais. Respeita. Gente, que é isso? Eu tô muito boa. Eu tô muito boa. Eu tô boa demais. Como pode? Achei a gun. Agora você tem que achar o Murder, né, gente? No caso, eu não queria achar, entendeu? Só se o Murder tivesse, sei lá, tipo, paradinho ali. Prontinho pra eu matar. E essa menina? Não. Calma. Ai, quem é, gente? Eu tenho que achar o Murder. Tenho que vencer, né? Que assim. Você já viu, né? A gente pega a gun aqui e a gente vence. Porque eu sou muito boa como xerife. Gente, eu acho que é uma boa eu esperar, tipo, um desses corredorzinhos, sabe? Quando eu ver que a pessoa tá vindo assim, eu já vou lá e faço o meu serviço. Entendeu? E aquela menina ali. Gente, ó, se liga no que eu falei. Se liga no que eu falei, ó. Ó, vocês vão ver. Calma. Olha lá, ela correndo atrás de mim, gente. Calma aí. Boa demais, respeita! Gente, o que que tá acontecendo comigo? O que que tá acontecendo comigo? Nossa, pró demais! Nossa, como pode? Oxi! Gente, agora eu fiquei. Uai, que aconteceu comigo? Gente, a Murder falou. Meu Deus, que susto! Kkkkkk. Amiga, até eu levei um susto. Eu não tava esperando por essa vitória minha. A gente voltei ao normal. Ela falou: meu coração parou por um segundo. Acontece, né? Acontece nas melhores famílias. Xerife, gente, o que aconteceu com a minha skin? Eu tô estranhando muito o Murder Mystery ultimamente, gente. Isso não é normal, isso tá esquisito. Pior que eu não posso nem dar reset pra consertar minha skin, porque eu sou xerife, eu tenho que salvar todo mundo. Gente, o que que houve comigo? O que houve comigo? Quem que é? Quem que é Murder? Vamos ver quem que é Murder. Não é nenhuma dessas pessoas aqui, ok. Vamos ver. Eu vou ficar analisando, né? Porque já que eu sou xerife, tem que salvar todo mundo, né, gente? Tem que salvar. Gente, eu não sei o que tá acontecendo com o Roblox, porque minha skin tá toda bugada. Eu realmente não sei. E aquela menina? Ih, gente, é de coraçãozinho ali. É de coraçãozinho. Eu vou sair correndo, né? Eu vou sair correndo. Não quero passar por nenhum desafio, entendeu? Gente, ela tá ali, ela tá ali, ela tá ali, ela tá ali. Calma, calma. Gente, meu Deus, eu tô quadrada. O que houve comigo, Murder Mystery? O que houve? Vou ficar pegando uma linha de praia, já que eu sou xerife mesmo, entendeu? Eu posso aqui me defender e ela lá. E agora? Ela sabe que sou eu. Ela sabe que sou eu. Agora. Nossa, agora deu muito ruim. Agora deu muito ruim, gente. Agora deu muito ruim. Porque agora ela sabe que sou eu, né? Aí, tipo. Torna uma fase complicada na nossa vida. Vamos ver. Tá, ela não tá ali. Beleza. Gente, cadê ela? Eu.
quero ir atrás dela, mas ao mesmo tempo eu não quero ir atrás dela. Ela tá lá, acabei de ver efeito. Vou ficar aqui, né, gente? Já que eu vi ela lá, do outro lado, eu vou ficar aqui. Olha lá ela, tirando a faca no menininho ali, gente. Matei. Pro demais, como pode? Gente, o que houve comigo? Eu não sei, vou até... Como faz a animação? Gente, tá até... Bugou real. Agora eu vou ter a normal. Gente, o que houve? Xerife! Adoro ser xerife. Vocês sabem, né, gente, que eu amo ser xerife? Olha só, falta apenas 2.048. Eu tô diminuindo, né? Faltava 300 e pouco, gente. Eu consegui juntar bastante. Eu vou sair de perto dessa menina, né? Porque, assim, eu sou xerife, mas eu sou uma xerife sensata, sabe? Eu sou uma pessoa sensata. Vamos ver se for essa menina. Você me seguiu, essa menina. Você me seguiu, atira, hein? Isso tá muito estranho, isso tá muito estranho. Odeio quando fica... Não é ela. Tá, menos mal, gente. Menos mal. Não é ela. Ok, eu já tava suspeitando, né, gente? Já tava achando coisas erradas ali, mas... Enfim, não é ela. Vamos ver quem que é, porque... Tem que vencer, né? Eu tenho que... Tem que saber. Fazer as pessoas desse jogo sobreviverem, entendeu? Porque esse é o meu único... Ai, essa menina! Gente, essa menina de coração... Ela já foi mordida outras vezes, não foi? Não, eu tô ficando doida. Gente, ela já foi mordida outras vezes. Sim, ali ela, ó. Ali ela, gente. Toda pulando ali. Eu vou ficar pegando bolinha de praia, porque... Vai acabar essa partida, entendeu? A meta é matar ela até o final, mas... Enquanto ela tá ali correndo atrás dos outros, a gente vai ficar pegando bolinhas de praia. Aí, quando ela parte meio pra cima, assim, quando eu ver que dá pra matar ela de boa, aí eu mato ela, né, gente? Cadê ela? Ela deve estar ali atrás, hein? Não sei. Gente, a menina sumiu! Gente, hoje a menina desapareceu. A murder... Oxi, gente, ela não tava aqui, não. Oxi. Gente, eu nem vi ela indo pra lá pra dentro. Nossa, tô ficando doida mesmo. Só pode. Meu Deus. Matei. Cara, isso foi muito certeiro. Foi muito bom. Foi muito bom, gente. Com um tiro a gente matou ela. Mas tava fácil, ela ficou parada. Aí a gente conseguiu matar ela. Foi tranquilo, foi tranquilo. Agora falta apenas 2.035 pra gente conseguir a Gun. Eu desisto de Murder Mystery por hoje, gente. Eu tô muito triste, entendeu? Tô muito triste que eu não sou Murder. E é isso, beijinhos e fui.